Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. Meus anjos, meus moranguinhos e minhas moranguinhas, deixa eu falar pra vocês. Gente, eu coloquei esse look, né? Olha que look lindo, maravilhoso. Me fala sobre o look, o que é que vocês acharam? Deixa aí o seu gostei. Quem for chegando já se inscreve no canal se não for inscrito. E já deixa o sininho ativado para receber notificação assim que eu postar vídeo. Compartilha meus vídeos se você assim gostar do meu conteúdo. Mas não se esqueça, gente, de deixar aquele joinha aí para fortalecer o canalzinho aqui. Amores, olha só, eu tô indo agora à noite, né? Para reunião na casa de uma amiga. E eu me produzi assim. Quero que vocês deixem nos comentários o que é que vocês acharam do meu look. E eu coloquei, gente, esses colares, foi eu mesma que fabriquei, tá, gente? Olha, eu mesma fiz esse colar. Eu tenho vários colares, sabe? Depois eu vou estar trazendo e tá mostrando para vocês ver o qual é o mais bonito, tá bom, gente? Então, amores, eu coloquei esse lenço, né? Olha, eu achei lindo. O que é que vocês acharam desse lenço com esse look? Eu vou colocar outro e depois vocês deixam na votação qual vocês achou melhor, né? Para eu estar usando, né? Depois eu estar usando aí na próxima reunião na casa de amigas, né? Olha, vocês também participam de reunião na casa de amigas? É muito bom, sabe, gente? A gente vai colocar as fofoquinhas em dias, falar dos nossos looks, falar da nossa joia, da nossa semi-joia, do nosso dia, do nosso trabalho. Fofoquinha de mulher. Gente, olha, aí eu coloquei esse outro lenço aqui, tá? Olha, me fala aí, gente, deixa nos comentários o qual lenço que vocês acharam que combina mais. Se é esse preto, ou se é o azulzinho que eu coloquei primeiro, ou se é esse amarelinho aqui, tá, gente? Gente, eu tenho um vídeo aí mostrando vários lenços. Depois vocês que não viu, dá uma olhadinha lá, tá? Vocês vão ver que eu uso vários lenços. E aí, gente, esses lenços, esses dois aqui, eu comprei depois daquele vídeo, tá, gente? Esses dois aqui, eu fui na minha costureira e cheguei lá, vi esses dois aqui, achei legal, comprei. Então, meus amores, fala qual vocês achou que combina mais com esse look. Gente, olha, isso aqui é uma sainha básica, ela é toda na pedraria, toda bordada na pedraria, muito chique. Olha, gente, as costas dessa roupa. Deixa nos comentários o que que vocês acham. É chique ou não é, gente? Maravilhosa. Mas eu vou, gente, com esse aqui, tá? Já vou falar para vocês que na minha decisão eu vou com esse aqui. Eu só quero que vocês deixem aí nos comentários o qual dos três vocês acham que ficou melhor em mim com esse look, tá bom? Porque aí vocês deixando aí nos comentários. Na próxima, eu vou usar o que vocês falaram, tá bom, gente? Meus amores, então o vídeo de hoje é esse, né? Falando do meu look, olha. Falando aqui do meu look, dos meus lenços, né? E mostrando aqui pra vocês como que eu me produzi para estar indo nessa reunião, tá bom, gente? E você que acabou de chegar, se gostar dos meus conteúdos, já deixa aí logo o seu valeu demais, o seu gostei. E vem fazer parte do meu cantinho. Meus moranguinhos e minhas moranguinhas, deixa eu falar para vocês, minhas amores. Não pula os comercial, porque aí vocês vão estar me ajudando na receita, tá bom? Aquele que não pode deixar aí o seu valeu demais. Então, não pula o comercial e compartilha o vídeo, que você vai estar me ajudando, ó, muito, muito, ó. Beijo, tá, minhas amores? E eu vou indo, mas deixo aqui com vocês o meu amor e o meu carinho. E quero que vocês falem do meu lookzinho, tá bom, amores? Olha, eu quero bastante like, se eu merecer bastante like, né, gente? Olha, aí vocês deixem aí nos comentários e falam. Eu não vou mostrar o calçado que eu vou usar, tá, gente? Mas deixa nos comentários qual dos lencinhos vocês gostaram mais, tá bom, gente? E eu já tô indo, eu vou com esse aqui. Tchau, amores. Beijo. Fui.